Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal New Games, aqui quem vos fala é o Neil e hoje eu estarei trazendo para você aí um vídeo de pesquisa de preços e valores de consoles totalmente atualizado, preço de Xbox Series S, preço de PlayStation 5, acessórios, controle e jogos em mídia física. Espero que vocês curtam esse tipo de conteúdo, deixe o seu comentário aqui embaixo na aba comentário, é muito importante saber se vocês estão se agradando com os conteúdos aqui do canal. Antes, quero pedir para você, é claro, se você é novo aqui no canal, gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva, ative o sininho de notificações e não esqueça também de avaliar o nosso vídeo deixando o seu super like. Sem mais delongas, sem enrolação, vamos para o que interessa. Ah, lembrando, todos os links dos produtos mostrados aqui neste vídeo estarão disponíveis aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, se você quiser comprar qualquer desses produtos, super confiável, entrega rápida aí, é só clicar no link aqui embaixo na descrição do vídeo. Bom, Xbox Series S caiu mais um pouquinho de preço aí, como vocês podem ver, está saindo a R$ 2.047, pessoal, uma pechincha, hein? Então, se você não comprou o seu Xbox Series S, tá perdendo tempo, então adquira o seu Xbox Series S por R$ 2.047, o link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Bom, outro console também que está disponível e com um preço super bacana é o PlayStation 5, isso mesmo, esta é a versão que acompanha o leitor, como vocês podem ver, e vem também aí juntamente com esse console o Horizon, um novo jogo aí do Horizon, com certeza um jogo bacana, né? Só esse jogo aqui ele custa em torno mais ou menos aí de R$ 200 a R$ 250, dependendo se você for comprar em mídia digital ou mídia física. Então, PlayStation 5 aí saindo por R$ 4.749, frete grátis aí, com certeza, para quem é Prime, parcelamento em 10 vezes sem juro e um ano de garantia aí diretamente da Sony, tá legal? Então, link na descrição do vídeo. Caso você queira comprar mais um controle aí para o PlayStation 5 ou até mesmo comprar este controle maravilhoso para estar jogando em outro console seu aí ou no PC, ele está na promoção por R$ 349, parcelado aí em 10 vezes sem juro, entrega grátis também. O valor padrão dele é R$ 469, está com 26% de desconto, saindo a R$ 349,88 aí. Então, corre, adquire aí o seu controle, link na descrição. Bom, para quem quer um carregador de pilha com 4 pilhas recarregáveis aí com preço super bacana, temos aí disponível o carregador de pilha da Multilaser, pessoal, um carregador super bacana, eu sempre recomendo ele aqui no canal também, e ele acompanha 4 pilhas AA, como vocês podem ver. Então, se você tem um controle de Xbox 360, Xbox One, Xbox Series S e precisa aí de pilhas para estar jogando, essa pode ser uma oportunidade aí de você estar adquirindo uma pilha custo-benefício com preço super acessível aí. Frete grátis aí para você, 9% de desconto, saindo a R$ 90,00 o carregador juntamente com as 4 pilhas, link na descrição. Agora vamos mostrar para vocês aí as promoções de jogos mídia física. The Last of Us Parte 2 aí para PlayStation 4 saindo com 50% de desconto a R$ 99,99, frete grátis aí para você que é Prime. Então, jogaço, super recomendo. Já finalizei esse game 2 vezes. Muito legal mesmo, vale muito a pena. E por esse preço, pessoal, é mídia física, não é mídia digital, tá legal? Então, pega aí, ó, link na descrição do vídeo. Red Dead Redemption 2 de PlayStation 4 aí também, saindo na promoção por R$ 109,92, 56% de desconto. Um grande jogo aí da Rockstar, para quem curte jogos parecidos aí com GTA, este é como se fosse o GTA do Faroeste, vale muito a pena. Então, R$ 109,92, frete grátis aí para você também. Lembrando, 56% de desconto nesse game, mídia física, hein, pessoal? Não confunda, hein? Mídia física. Bom, outro jogo também que está na promoção aí é o GTA V Premium Online Edition.
Esta versão está com 5% de desconto, mídia física, como vocês podem ver, R$99,99. Então, para quem não jogou, é claro que eu tenho certeza que você já jogou esse jogo, seja no Xbox 360 ou no PlayStation 3, e ele está disponível aí por R$99,99. Bom, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Lembrando, todos os links apresentados neste vídeo está na descrição do vídeo. Se você está afim de comprar algum produto desse, corre aí, frete grátis, garantia, super bacana, tá bom? Deixe o seu comentário aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu sou o Neil Games, vou ficando por aqui e aguardo você em um próximo vídeo. Até a próxima e valeu!